que é o fole que você tá falando aí no caso? O que é? O fole é para tocar, fazer solda, né? Esse negócio de solda. Ah, é? Soldar colher de ferro, soldar enxada. Ah, depois você mostra, então explica direito como é que é essa. Manual, soldar. Antigamente o povo soldava enxada na areia, né? Já viu falar que a areia solda? Ué, não, não vi falar não. Como não? Que era? A lógica. Fazia a solda com areia. Ué? Pegava aquelas areias grossas do rio e fazia a solda na enxada. Ó, não sabia não. Aqui é ferro. Pois você mostra meio o negócio do fole aí, como areia é que é. Fazer vem, aqui na, vem aqui na casinha, na bagunça dele. Vamos lá. O pai dele que fez, ó. Que marra o pedaço de pita aqui e vai coxando. Fazer corda? É, fazer corda. Meu pai fez uma máquina fazer corda. Mas tem nome isso daí não, né? Isso aí não. Ah, isso aqui é, é uma engrenagem da máquina, né? Ah, uma engrenagem da máquina de fazer corda. Aqui já tá velho pra caramba. É, tô vendo, já tá. Como é que é? Teu pai fazia? Fez, meu pai fez a máquina. A máquina tá ali. Ah, ah, só a máquina. Lá. Mostra lá. A máquina tá aqui, viu? A máquina de fazer corda. Vamos ver. Essa aqui? É. Pô, mas como que será que. Tudo isso aqui faz parte da máquina. Olha as engrenagens. Engrenagem. Como é que funcionava isso aí, mais ou menos? Tu lembra? Lembro que eu ajudei meu pai a fazer, né? Que toca aqui, ó. Ah, ela vai rodando aqui. Vai rodando e tem regulagem também. Aqui tem ué, regulagem mas... para fazer funcionar a parte de cima. Ah. Mas ele vendia essas cordas que fazia? Não, só para o uso, né? Fazer pra rédea, uso. Fazer cabresto. Ah, para ele mesmo? Para ele mesmo. A essa máquina é ele que fez, então, hein? Essa máquina não tem lugar nenhum no mundo. Ah, mas é para você ver. Capaz, hein? Funcionar essa parte de cima. Ó. Ué, curioso isso aí, uma máquina fazer corda. Essa aqui é uma... Na base de... Madeira. É, tá vendo? Madeira e engrenagem. Vou lá de café aqui. Não, pra... mas essa máquina é do que? Só pra entender. É um mundo de moer café, limpar café. Ah, pra limpar o café? Cascar o café em coco. Tem uma pedra lá, não tem, tio, lá embaixo? Tem duas pedras aí. É, não abre não essa... Abre. Essa madeira. Se quiser, que, quiser ver as pedras. Ué, isso é bom, bom. Uhum. Ah, duas pedras, é, ficava... É uma solta e uma presa, ó. Ah, igual fazer fubá, mais ou menos a lógica. Mas foi seu pai que fez isso aí? Foi ele que fez. É um moinho de moer, ele moia café, fazia quiseirão com milho também, fazia tudo. Aí. Como é que era o nome dele, se eu souber? Do teu pai? Meu pai chamava Antônio... Antônio Geraldo. Antônio Geraldo Dias. Geraldo Dias. Já estava de Antônio Luiz, né? Mas o nome dele mesmo é Antônio Geraldo Dias. É que ele era filho do Luiz, então ficou Antônio do Luiz. O pai dele chamava né? Luiz, né? É. E o então, homem era bem inteligente. Ah, era muito aí, inteligente. Ó, se virava mesmo nos 30, vamos dizer assim. Meu pai dormia, dormia imaginando as coisas e depois começava a fazer. É. Ver ali. Ah, essa caneca, eu lembro dela, é mais tomate, não é? Tomate. Essa, antigamente tinha essas canecas. O fole é esse aqui, ó. Ah. Ué, eu nunca vi isso, não. Já tá precisando de cocandito. Isso aqui toca aqui e joga vento. Põe um cano aqui, ó. Tem um cano de pôr aqui. Pra baixo aí. E joga vento lá no fogão lá. Ah, então a função dele é fazer o... É. Fazer o vento, vamos fazer dizer assim. Fazer o vento, é. Pra soprar lá no... De fazer o vento pra acender o fogo, né? Ah. Isso aqui dá pra fato é chuvar. Não vai falar que foi ele que fez também. Tô... Não, esse aqui não. Ah, bom. Isso eu não vou falar porque não, não dá nem pra falar. Mentir não pode, né? Aí. Mas é, uma invenção antiga, né? Muito diferente. Muito antigo. Essa. Foi aqui tem um... Tem uns 200 anos. Ixi, por aí. Agora essa latinha de mastomate aí. Eu ponho asa nela. Aí, esse regador foi meu pai que fez, ó. E faz os... Pega um latão, uma lata. E vai, vai aproveitando os retalhos de folha e fez o... E fazendo o regador. Só que esse aqui tá pra trocar o fundo dele, ó. Tá ruim.
Na hora eu vou trocar o fundo dele. É, mas tá aí só para... É, tá aqui, mas... Não tá usando mais, não. Não tá usando mais. Porque o regador de olho não presta, né? Ah, eu imagino. Tem que fazer, regador, tem que fazer. Faz para acabar logo. Muito fininho. Verdade. Vai pôr solda nele e fura, o estanho fura a lata dele. Aí. Ó. Aí, ó. É, tem que só trocar o fundo. Pronto. E esse serviço que eu faço também, eu aprendi a fazer isso aqui. É? É. De colar aí, de soldar? Não, isso aqui não tem cola. É soldado? Que é que só é juntado. Ah, é juntado? É juntado. É no calor? Não, isso aqui é o seguinte, isso aqui é desse jeito aqui, ó. Dobra as duas partes, ó, faz isso, ó. Faz isso aí, chateia no martelo. Ela é encaixada, tudo então. Aí, ó, tudo encaixado, ó. Ah, então é assim que... É assim, ó. Prende? Prende. Aí martela aí pra poder... Aí martela aqui, põe pra não gastar o fundo, né? Põe esse arco. Mas essa, por exemplo, da mastomate, como é que você fez? Agora a mastomate, ela é mais... A mastomate é grossa, mas... É mais grossa, a gente faz com rebite de alumínio, né? Ah, foi rebitado, então? É, rebitado, com alumínio, ó. Ah, pronto. Já tá com alça. Aí, isso foi mais fácil. Essa pessoa que não tem serviço, ó. Esse aí é essa coisa também foi meu pai que fez, ó. Roda de ralar mandioca. Ô, louco. Esse aqui foi ele que fez também. Tira o saco, hein? Ralar mandioca. Ralar mandioca. Fazia polvilho, Ricardo. Aqui fazia polvilho também? Fazia polvilho, né? Silvestre, eu tinha que montar isso aqui de novo, nem que seja para... Museu, né? Ué, o problema é... Faz aí para o pessoal ver, para demonstrar como é que era, só para... Não consegue? Não, se quiser montar, monta, né? Então, mãe, seria interessante isso aí, ó, coisa antiga, coisa que não usa mais. Eu trabalhei com ela, com esse motorzinho aqui, eu cheguei aí. Trabalhar um pouco. Quem sabe ele dá uma... Aqui tinha um cambito, dá um cambito aqui, ó. Era aí. Na base da mão, ó. Então, é tudo tocar da mão ainda. Vai ser legal montar de um, igual a Penha falou, um museu que seja. Por isso que a gente fala que nós era escravo, mas nós fazíamos esse serviço aqui à noite. Ralar a mandioca à noite. Ah, porque de dia não dá tempo, né? De dia ia fazer outra coisa, de noite ralar. Aí. Toda noite um pouquinho. Mas depois por vídeo não virou? Não virou porque não dava venda, ninguém queria comprar. É, aí tem que parar, aí acabou. Tem que parar. E esse oratório aí? Mostra pra nós. Aqui não tem santo, mas... Mas o oratório tá aí. Tá aqui. Aqui tem umas coisas antigas guardadas. Aí, ó. A bomba de encher pneu. Essa aqui é das novas, essa aqui tem mais de 100 anos, essa bomba aqui. É? Restaurei ela. Mas... Agora ela tá novinha, mas eu restaurei ela e ela funciona agora, enche pneu do carro. Faz bicicleta. Enche. Aí. Agora essa aqui é dessas novas. Essa já é mais... Bem mais nova. Moderninha. Tira daí, vai só mostrar só o oratório, só, tio. O santo antes ali. Esse oratório tem mais de 100 anos. Ah, faço ideia, né? Se a sua mãe tem 100, esse era do vô do pai dela. Esse oratório aqui, o santo era tudo de madeira. É? Era santo de madeira. Colocava aqui tudo. Ah, é sua avó que usava? É. Agora o tá encostado errado. Tem que recuperar ele também. Ah, estão falando para me reformar ele, mas aí eu não vou parar de trabalhar nunca. Quando que eu vou aposentar? Aposentar para quê? Faz isso de pedaço de hora só e pronto. Aí daqui um dia tá prontinho. Ah, mas isso aí aqui fica bonito. Fica bonito, se a gente der uma pintura. Oh. Esse tem que fazer carne mexer, tio. Ixi. Ah, dele também, ó. Dele também, ó. Rapaz, mas o negócio é antigo mesmo, né? Antigo. É mais antigo do que eu. Aí encaixa com os fixos aí. Encaixa aqui, ó. Aí. Olha, Pena, você precisa beijar mais a cruz, hein? Deixa eu ver. Como é que é esse material? Esse aqui é de enxada. Cada enxada dessa aqui dá duas conchas. Ah, você aproveita a enxada? Aproveita aqui, ó. Pra essa fazer parte a... que não tem aço, ó. Ah. Tirar daqui. Essa parte. Aí você pega e... Como é que eu deixo ela?
Vai martelando? Faz uma forma, né? Tem uma forma numa pedra. Vai macetando. Faz a forma e esquenta ela no fogo, no fole. Ah, tem que esquentar. Vermelha ela e põe no, na pedra e faz a concha. É, vai moldando ela do jeito que tá aí. Vai moldando ela. E para colar o cabo? Para colar é com metal, né? Põe o tal de trincal, né? Tem um pozinho branco. Põe ele, tempera na água e põe aqui, põe no fole ele. Esquenta também e põe solda. Põe um pedacinho de metal em cima aqui e vai até derreter. Ah! Como é que chama o pó que você falou lá? Trincal. Trincal? É. Nossa, nunca ouvi falar. Chama trincal. Rapaz, isso é novidade mesmo. É, novidade. Pronto. E para achar esse, hoje tá difícil achar esse para comprar. Não acha também, não? Não acho também, tá? Eu cortei uma volta para achar um. Para achar. Porque o nome era outro, né? Ué? Não era? Meu pai falava trincal e o nome, na verdade, é outro nome. Aí você fala trincal e ninguém sabe o que é. Ninguém sabe o que é. Ah. Esse moedor do café aqui. Esse aqui é um. Vou botar aqui só de enfeite. Ah, esse aqui tá hoje mesmo já. Já moeu aí? Já moí café aqui. É? Tem café aqui. Ah, né? Rapaz, eu tô achando que o negócio tá só aí pra. Aqui tá funcionando. Aí, Hugo, tá aí os grãos aí pra moer. Pra moer. Pronto. E café mesmo. É orgânico. Esse é o pó, então é na hora aqui. Tem ideia, essa, café não. Que o Miguel serve lá pra turma é tudo orgânico também. É? É. É, café orgânico. Café de primeira, então. Ah, café que a gente tá comprando não tá valendo nada. A gente tá vendendo. É. Nós leva pra fora? Vende paia, né? E a paia com... e passa pro supermercado. É. Tem aqui a negócio aqui. Agora eu não fechei, não. Esse aqui não abri ainda. Agora nós vamos tomar um cafezinho do seu Silvestre, né? É. É, tem. Se quiser pão, comprei pão. Onde tem pão? Nossa. Pera aí. Faz chegou. Aquela cena boa. Ai. Que eu gosto de ver. Nossa. Não sei se vocês são muito chegados a pão. Não, então precisa só o café. Aí. Oh, maravilha. A xicrinha nova do tio Silvestre. Ah, viu, ele comprou agora? É, nem contou pra mim. Vai falar que ele tá estreando agora, então. É, tá estreando. Ah, uma dessa aí não, mas a outra... É? É, tio Silvestre. Então, tio Gai Maneiro, obrigado, então. Mas esse aqui é dele também, não, né? É, veio seis quilos e seis chiques. Aí, ó, coisa chique. Ah, vamos aproveitar. Vai durar mais do que copo. Deixa eu dar pra uma pessoa aqui. Aí. Deixa agora esse é meu? É, esse é seu. Vamos lá. Vê se tá bom. Um cafezinho café. Do seu. Café da roça mesmo. Esse aqui sim, é. Simples, né? Simples. Se eu soubesse. Você não vai tomar? Não, agora. Você não pode? Tomar agora, muito. Eu tomei café aquela hora que eles chegaram. Ah, é? É. Aí eu vou experimentar, ó. Agora, cafezinho, tudo feito aqui, né? Colhido tudo, aqui. Tudo feito aqui. Até moído, torrado e moído. Tudo passado por minha mão. Nossa, isso aqui é bom gosto pra café, viu? Gostei, viu? E pode casar, Ricardo? Pode casar, né? Pode casar, é. O problema é aguentar depois a mulher, né? É, ó, mas não tem problema, hein? O café a gente aguenta, né? É, aí você faz um cafezinho, um almoço, lava a louça. Vai que tem dia que ela xinga a gente, põe a gente pra fora de casa, casa de cachorro pra dormir. É só não fazer coisa errada. Isso, é. E aí é difícil, né? Posso tomar mais? Pode. Eu vou querer mesmo. Eu já tô colhendo café de novo, olha. O que tem ele? Ele é muito mais velho que eu, né? Mas é da família também. É, né? Isso aí é uma herança do meu avô, do meu pai. Teu avô? Ah, mas esse aqui é do jeito... Esse é alemão. Ah, é? É. Mas ele funciona ou não? Não, funciona. Agora ele parou, né? Esse dia tava... Ele trabalha... Eu acerto. Ele trabalha 13, 14 dias. Quer ver? Deixa eu arrumar ele. Então ele funciona a corda. Eu fui ele pra trabalhar. Como é que dá a corda ali? Ele tá boa a corda. Ele trabalha uns 13, 14 dias e parou. Mas aí depois que dá aí, fica isso, umas 13 horas mais ou menos funcionando? Não, 13 dias. Dia? É. Tempo de frio ele para. Tempo de frio, muito frio, ele não... Nossa. Não vai essa quantia, não. Tempo de calor ele vai... Então, duas vezes por mês, então, pra... É, mais ou menos, uns 15 dias. Pra dar corda. Tempo de calor ele trabalha uns 15 dias. A corda dele é longa.
Ah, é, mas tinha que ser, né? Porque senão. Ó. Ah. Ó. Aí, acertou. Agora tá funcionando aí, ó. Agora. Escutando um barulho. Já tem um batidinho. Opa. Olha aí. Olha o badalo. Esse relógio precisa trabalhar muito no prumo, né? Ele não trabalha certo, não. Não? Ele vai certo até uma altura, depois ele... Já para. Deve ter uns 200 anos, tio? Ou mais? Muito mais. Muito mais 200 anos, né? Esse relógio também batia, né? Batia a hora. Cada hora fazia o barulho. A corda derrebentou. Despertava. Ele tem um despertador. Mas mandou ainda, né? Tá valendo. Tá no prumo. Legal, tá bom. Mas eu preciso aprender a tocar viola, né? Não? Hã? Acho que eu preciso tocar uma viola, assim fica bonito. Quando eu pego uma viola, eu faço alguma coisinha, né? O som da viola. Eu não sei muito, não. É, não, mas violão também ficou bonito, fica joia. Isso aqui é alho. Alho? Poró, é. Isso aqui sai do alho poró. A sementinha que sai na cabeça do alho. Ah, mas o senhor tem essa plantação aí? Tenho. Tem ali em cima. Depois nós vamos lá ver então. Plantei 30 quilos desse alho. Essa é só a semente? Essa é a sementinha que sai na cabeça do alho. Do alho. É. Mas depois replanta ele, né? Nasce. Nasce. Nasce outro. Esse aqui fica na terra, lá ele nasce. Se a gente não juntar na terra, ele nasce tudinho. Né? Sozinho mesmo, mas já sozinho cai lá. Ele, nasce. Ele demora pra nascer, porque ele tem uma casquinha dura, né? Ui, pois é, ué, parece uma castanha, chega aqui. Olha. Ah! Ele sai o... Agora que eu vi ele aqui. Começa a estourar essa casquinha, ele nasce, isso aí nasce mais rápido. Põe lá, é isso. Isso aqui é bom para fazer o tempero também. Aí, olha essa. E esse é o dente que a gente planta, né? Que dá a cabeça. Nossa. Aí ele sai preado aqui, ó, na cabeça, sai esses dentinhos. Deixa eu ver. Ah, mas então esse é o alho poró? Poró. É o alho elefante ou o alho burro? Burro. Ele é o pai do alho poró. Ah, então não é bem o alho poró, então. Não. Dá pra gente usar ele como alho poró, porque ele é o pai dele. Ah, mas esse aí é o antigo mesmo. Tem o alho poró que não dá cabeça, a pessoa come a rama dele. É? É. Legal. Eu quero ver a plantação dele, como é que é, né? É. Na terra, né, Fê? Dá uma cabeçona grande, lá, senhor, filho, dá, chega a dar até 20 dentes. Chega a dar até 20 dentes desse aqui, ó. É? É. Vai pro correio também, a gente envia pelo correio quando o tio tem. Muita gente comprou. Ah, o pessoal pede? Aham. Alho poró pra você mandar? Alho, eu mandei muita semente. Dizer, não é poró, é o... O alho burro ou o alho elefante, que o povo conhece. Eu só não vendi tudo porque eu segurei pra me plantar os 30 quilos que eu plantei. Aqui, ó, esse bambu aqui ficou cheinho de resto. Eu enchi tudo. Ah. A resto do alho. Ficou mais lindo aqui. Aí o pessoal pede, você... Pede, aí a gente envia pra comer. Envia. É. Muita gente comprou pra plantar e pode ir pra comer. Pronto, já vamos... Vê se vende mais um tanto então, já tem plantado em um tanto, né? Tem, só em novembro agora para colher, 9 meses. Este ano tá meio ruim para colher de aí, tá muito seco, né? É? Já era para estar chovendo, tá gastando muita água para manter ele lá na terra. Mas você falou aí, Penha, 9 meses? 9 meses. É, mas planta? 8, 9 meses. Mas planta sempre na mesma época? Planta, o tio planta sempre na mesma época. Não é, seu Silêncio? É. Qual que é o mês para plantar? Ah, planta fevereiro. Começo do ano? Janeiro, fevereiro. Aí vai colher lá pro final do... Aí colhe final do ano.
Nossa, sim. Aí a conservação, para conservar esse alho, na resta também, como é que é? Ou isso não é de resta? Aí na resta, a resta não aguenta muito ele, não. É porque é muito pesado, a resta seca, pesado. Mole. Ele é muito pesado, ele fica desse tamanho, assim, ó. Aí esse eu não conheço, não, rapaz. Esse alho aí é novo, é novidade para mim também. Eu ouvi falar, mas... Tem muita água. É? Uhum. Esse ver. Dente aqui mesmo, olha, nele tá seco, né? Mas se pôr sar nele no pilão lá, socar... Já começa a aparecer a umidade, já dá uma cera. E tem água. E esse já está bem seco. Entendi. Não, essa é belenzinha. É um tipo de fava? É belenzinha. É, eu já conheço da outra mesmo. Mas dá uma bajinha pequena assim. Isso. Ah, parece um feijão esse aí. É. Essa é de planta daqui também, dessa aí? Ou não? Planta. Pouca gente planta. Pois é. Quem tem mais semente dela é eu. Belenzinha. Mas você come dela também, não? Boa. É? Isso aqui é... Direto você faz, ó? Até seca ela é gostosa. Opa, eu gosto de faz também. Vamos lá. Tem que ter força de vontade pra conseguir, porque... Sou palhaço! Já... Então, antigamente, era ralado mesmo. Não tinha vida boa, não. Mas você estava falando, você começou a trabalhar com 6, 7 anos, né? É, 6, 7 anos. E aí fazia, ia para a escola? Eu entrei na escola em 1959, que eu entrei. Onde é que está isso? 1959. Mas você ia para a escola depois de... 7 anos de idade. Aí tinha que ir trabalhar? Chegava da escola? Vinha da escola, tinha que fazer... Não ia brincar não, né? Não existia brinquedo, né? Ia debulhar um milho para tratar de criação, ia fazer qualquer coisa na roça, plantar um milho. Até às vezes, eu plantei com 6 anos, eu peguei numa máquina para plantar arroz, plantar feijão aí, na horta aí. Quando eu não fazia a cova, eu cortava o dedo, ó, dedo do pé, batia a máquina. Passei por tudo isso, hoje a geração de hoje não passa por nada disso. Aí. As coisas modernizou muito, né? Eu não tive infância, né? Ah. Jogar bola, comecei a jogar bola, já estava já... Faz com 20 anos, mas eu joguei um pouco de bola. Mas naquela época a diversão era isso? É, a diversão era jogar bola, brincar de carrinho de pau, fazer os carrinhos quatro rodas de pau, uns motorzinhos. E eu fazia, né? Fazia para brincar, porque não tinha brinquedo para comprar. Pra... É? Já tem hoje, né? Os carrinhos de rolimã você fazia também? Rolimã, de, é? De bucha de cano mesmo, fazia. Pescando de ferro e fazia a bucha. Nadava nos rios? Nadava. Às vezes a gente caía no rio, mas tinha medo de afogar, já saía logo, né? Mas de enquanto a gente entrava no rio. Dava, arriscava, né? Arriscava. Até 1970 foi difícil. É? Saía aí, não tinha dinheiro, não tinha. Tinha tudo em casa para comer, né? Tudo orgânico, mas não tinha dinheiro, né? Mas se trabalhava, mas o dinheiro que ganhava, você era para casa? Ia tudo para despesa, pra despesa, né? Ia tudo para casa mesmo. Não sobrava nada assim para... Aquela época não tinha jeito de vender mercadoria para ninguém, né? Ah. Todo mundo tinha. Hoje não, hoje não é todo mundo que aumentou os empregos. Aí ficou pouca gente na roça, né? Ah, entendi. Saiu, o pessoal não está mais na roça hoje, né? Quem da roça que estudou foi empregar. E quem não estudou foi ralar com esse bicho. Cuidar da lavoura. Plantava tudo também, milho, plantava arroz, feijão. Arroz. Na cidade comprava era só açúcar. Só o açúcar e o toicinho, às vezes, né?
Toicinho mesmo não é tudo, nós mesmo não comprava toicinho, né? Ah, mas tinha os porcos, tinha né? Tinha porco aí, engordava porco, mexia com criação. Aí nós começamos a usar a energia elétrica e foi em 72, parece. Se não me engano, não me enganado, foi no ano de 72. E foi em 82? Por aí que foi 82. Instalada essa energia. Ah, até então era tudo... 82, então, foi. Não tinha nada. Mas você acha que hoje, mesmo assim, a vida na roça está mais fácil, se soubesse? Hoje? É. Ah, hoje está muito mais fácil. Por causa da energia elétrica? Hoje tem mais facilidade na roça, né? Energia elétrica, máquina, máquina para a pessoa trabalhar. É, carro chega na roça. Ah. Né? Carro chega, hoje não tem lugar que o carro não vai, né? Até a internet hoje tem, né? Tem internet, tem. O pessoal hoje não vive sem internet, né? Aí, aquele carro meu, a variante, me sabe onde é que a minha variante vai? Lá, né? Vai daqui a cachoeira, ó. Pois. O filme dela foi feito lá, a filmagem dela. Mas que filme? Vai daqui lá. Antigamente não ia nada, é só cavaleiro. Ah, só entendi. Só no lombo de burro, no cavalo. Nessa época eu tô falando. Você andava só no animal, né? Só animal. É, ué. Eu fui muito lá de cavalo, pardeiro. É, mas era uma vida sofrida, né? Ah, é, trabalhosa. Sim. Famosa. Mas o que o senhor fez aí então? Ignição elétrica. O lombo da variante. Isso não existe, né? Não, essa variante ela saiu de fábrica com dois quebradores, um aqui e outro lá, ó. Agora que o senhor modificou isso, você fez o quê? Modifiquei, ó. Pôs tudo elétrico e... Pôs um alternador. Ah, é? Tudo isso adaptado? Um alternador, como é que fala isso aqui? Desse alternador mais novo, o alternador dela é diferente. Que ano que é essa variante? É 72. Uf. Tá com 50 anos. Rapaz, 72? Deixa eu ver ela aqui. E anda, né? Ah, anda. Ela vai pra todo lado isso aí. Agora troquei o motor dela. Bom, hein? Semana passada, sábado passado. Faz 8 dias hoje que eu troquei o motor. Você sempre tá dando umas voltas nela, então. Ah, dou, anda. É? Deixa eu ver de cá. Ontem mesmo eu mexi com ela aqui, lavei ela. É? Antônio, eu fui lá em cima com ela. Então, precisou, ela ajuda. Mas gasta muito, não é? Não, agora está econômica. Ah, é? Agora com essa ignição elétrica ficou... Nossa. Mas antes bebia demais. Com pretinado, ela gastava um pouquinho mais. Pretinado falha muito, né? Ah, entendi. Pronto, tá aí, ó, a variantona azul. Poró. Poró elefante. Poró elefante. Como é que é o esquema aí? Ele agora que ele tá começando. Ele ainda tá novinho, né? Tá. Tá precisando de chuva, né? Ah, por isso que colocou os guichos, né? Ah, os guichos. Eu aguo um dia sim, outro dia não, mas tem que estar precisando aguar todo dia. Isso aí tá joga pouca água, né? Muito seco, né? Seco. Aí na ponta dele que solta aquelas pelotinhas, a semente dele que você falou? É, ele dá semente. Embaixo da terra. Não, dá semente embaixo da terra, mas dá aquela flor e dá semente também. Na eu ponta nunca, dele? Eu nunca plantei com a semente que sai em cima, não. Ah, é? Mas deve nascer. Mas é a primeira vez que eu planto disso aí? Ah, não, já faz 30 anos já que eu... Ah! 30 anos que eu planto, acho. Só desse aí, então. Uxi! E você põe aqui no meio? Vai ver que eu tô velho mesmo, né? É serragem? O que é isso aí? É mato? Isso aqui é folha de bambu. É bom? Bom pra... Nascer mato? Não, é para segurar a umidade, né? Ah, é? Segura um pouco da umidade. Entendi. Isso aqui é só para consumo ou o senhor vai vender? Ah, eu vendo. Na hora da colheita eu vendo. Vende, né? Bom, então não, tá bom. Ah, mas tem que molha bem. Molha sim. Eu deixo na base de 15, 20 minutos cada... Olha lá, ó, já está molhado. Mas esses guichos aí, né? Esses guichos aí saem bem água. É. Se eu comprar uns guichos lá, liga ele já entope. Porque ele é muito ruim, entope demais. Ah, esse aqui que é o alho chinês? Esse é chinês.
Ô, mas... Esse aqui é alho comum, esse é alho comum, não tá prestando, não tá, ele não tá adaptando com a terra, não. Esse aqui não engou, então? Esse aqui não, mas tá dando a cabecinha. Muito pequenininho, mas tá dando. É. Tá novo ainda. Esse aqui tá adaptando com a terra. Esse aqui tá aguentando a seca. Tá? Tá. Mas é o mesmo? Não, esse aqui é o alho comum. É um roxo comum. Ah, esse é o, esse é o chinês. Mas esse aqui já está quase na hora de colher, começa a secar a folhazinha, tem que... Esse também não precisa de 9 meses, não? Só que esse aqui vai... Não, esse aqui é 4, 5 meses, 6 meses. Mas, ó, ah, já tem já, tem aí, cabeça. Aí. Vai no pé de ar, não vê nada, parece que não tem nada, ó. Mas se for... Olha o tamanho da cabeça. Ah, ó. Verdade, esse, já tá... esse aqui tá adaptando com a terra aqui, mas... Já tá mais sacudido. Porque lá, não, esse aí, eu vou parar de plantar ele. Esse aqui mais um quanto tempo é pra colher? Esse aqui mais um, acho que mais uns 2 meses eu tiro ele. 2 meses, né? Bom, aí tá quase na hora, então. Você também tem pra mandioca também, essa planta. É. Aí tem de tudo um pouco aqui, velho. Tudo um pouco. Essa mandioca é amarelinha. Ah, é da amarela? É. Tem ela branca e amarela, né? É macinha, né? Tem uns pés aqui, que é diferente, tem uns pés aqui que manda a rama pra mim, eu plantei. Aquele pé lá é, aquele outro é. É uma rama mais escura. Mas aqui já tá... Ele tá aí, ele não... Ele não... Olha, ele tá com o broto maior também. Ele é mais adiantado. Ela é mais adiantada. Ela não pelou tudo. Essa aqui fica só o pau, ela começa a brotar de novo. Mas é qualidade diferente, então, de mandioca? É, tudo aqui, essa da mandioca amarelinha. Mas outra não é? E aqui não. É a branca? Eu vou plantar separado na outra planta, eu vou separar a rama aqui. Eu tenho uma enxada, cortei os canos da enxada, fiz uma enxadinha própria para cavucar para a mandioca. Você faz as covinhas? Faz a cova, o tamanho da rama. Tamanho da rama? É. Aí corta essas ramas mesmo aqui do... Mesmo. Corta ela em mas pedaço. A mandioca pode plantar do outro sistema também. Eu plantei, tem 3 ruas lá embaixo, eu plantei só a ponta assim, ó, essas pontinhas. Ah, dá também? Tá dando mandioca, mas tá dando mandioca boa lá. Ah. E o pé de mandioca lá tá bom, igual esses mesmo. Mesma coisa aqui do... Pode plantar essas pontinhas. Que dá certo também. Plantei 3 ruas lá para fazer um teste. Deu certo. Porque senão o rato achar a mandioca, ele come. Ah, sério? Até isso? Tem rato, às vezes, não é só rato. Qualquer bicho, é. Até cachorro mesmo. Agora essa parte aqui. É só conectar aí, ó. Aqui eu plantei batatinha. Ah, mas... Mulher lá de Piranguinho me deu, brotada já. Ixi! Isso aqui chama espora. Ah, é? Essa ponta aqui chama espora. A espora? A espora da mandioca. O pé da mandioca. Eu uso tirar tudo isso aqui. Por quê? Isso daí eu não uso pra nada? Sim. Não usa plantar não, né? Esse galho aqui enfraquece o pé de mandioca. Ah, né? Então ele tem que tirar para poder... Aí eu tiro. Para não enfraquecer, né? Mas como tá fartando rama, eu tô deixando para... Ah, pra ter mais rama, né? Para ter mais rama. Agora na hora de plantar esses galhos que eu vou plantar eles. Desde que tá aqui. Só de nocar aqui e plantar. Mas serve então para plantar também? Serve. Mesmo sendo... Serve sim. Espora que você falou. Pode plantar espora também. Dá pode também. Plantar essa uma aqui também. Essas pontas aqui. Aí. Pronto. Logo, mano, isso aqui é remédio, mata aqui. Ah, é? É. Mas serve pra quê? Ah, isso aqui, como faz chá dele, bebe, né? Ué, mas ele cura o quê, você sabe? Isso é pra dor de barriga. É? A Penha deve saber mais que outra parte, né? Não sei. É, ele... Mas... Então ele é bom pra... Aí. Olha o cheirinho dele. Você vê? Eu não entendi o nome que você falou, loma? Losma. Losma? Ah, losma.
É isso aqui. Chá de losma, já ouviu falando chá de losma? Olha, eu falei a verdade, não conhecia isso aqui não. Losma, isso aí eu... Aí ó, tem a cheira, é bom, hein? Essa aqui é a paina do... Paina da serraia. Da serraia, né? É. A semente sai daí. Sai daqui, ó. Ela cai no chão cai e... Cai no chão e o vento leva para tudo quanto é lado. Vai plantando e brotando para todo lado. E nasce, aqui nasce. Aqui tem um pé, Deus. Esse aqui joga longe. Ó. Aí. Fica a vida. Mas o senhor usa isso daqui para comer, não? Como, serraio. Bom, né? Serraio é delícia. Eu gosto bem. Bem refogadinho assim. Ó. Aí a semente. Tem semente. Pronta. Serraio não pode fazer ela no óleo. No óleo não presta, nada presta feito no óleo de verdura. Mas você fala o quê? Na gordura? Na gordura de porco. Gordura de porco? É. Tem que ser na gordura de porco. Então. Para ser gostoso tem que ser na gordura de porco. Aí. Tá certo, hein? No óleo. No óleo estraga. O óleo é um quebra-galho. Eu acho que tudo, né? Ah. Acho que tudo que põe no óleo não fica tão bom igual a gordura, né? O óleo é um quebra-galho. Exatamente.